Tereza, obrigado mais uma vez ao meu amigo Guilherme, né, da Rádio Web Colares, fazendo ao vivo e a cor, né, Guilherme? Um abraço, irmão. Beleza? A minha equipe aqui do Furacão do Paraíba, sai pela vez também, pelo maravilhoso evento, ao meu amigo Santônio, da empresa Estância Milênio. Obrigado, irmão, por tudo. Você é o cara, viu? Aos irmãos, não. Beleza? Oi, oi. É isso aí, Guilherme. Gostaria também de parabenizar toda a Rádio Web Colares por esse empenho. Vim registrar as imagens, com certeza, do nosso evento 2023. E foi uma honra muito grande a gente poder apresentar, poder fazer parte aqui desse corpo, de todo esse trabalho feito na nossa praia, que hoje é referência em Colares. E claro, a galera que está assistindo a gente, vai assistir, possam vir prestigiar o resto do mês inteirinho, porque o verão não para por aqui não, Guilherme. Então, um abraço, muito obrigado, e vem para a praia do Machadinho, você também, vem! Yeah.